Fala galera, Sargento Rock 1967, você está no momento Nós Nerds número 56, dessa sexta-feira, 3 de julho de 2020. Chegamos praticamente, já passamos do meio do ano, já estamos no sétimo mês. E rapaz, brincadeira minha não, hein? Tá difícil esse ano. Podia cancelar. Juro pra vocês que só vai ser uma notícia, só vai existir uma notícia sobre 2020. Covid, depois já era. Bom, continuamos lá, meio quarentena, meio fora de quarentena, em cada um na sua devida necessidade aí de se proteger. Lavem a mão e se cuidem. Bom, vamos lá? Pouca notícia, dá para enrolar um pouquinho no início, então vamos seguir com a nossa notícia. Bom, vamos começar logo, ó. Clica aí embaixo como gostei, tá? Segue o canal, tem as mídias, as redes sociais que a gente tem aí embaixo, segue lá também. A gente precisa bater mil em várias delas para ter vários direitos a várias coisas, como ganhar dinheiro, que a gente precisa ganhar dinheiro. Vocês não querem que eu passe a vida toda tendo que trabalhar 10 trabalhos ao mesmo tempo para poder manter o site no ar, não é? Vocês querem que eu tenha um site que gere dinheiro, então ajudem, tá? Então cliquem no sininho aqui para quando a notícia sair vocês saberem também e tudo mais. Bom, falar dessas coisas que todo youtuber tem que falar no início de seus vídeos. Vamos em frente. Olha, Devolver Direct. É, amigo, se você está esperando a melhor de todas, espere que a Devolver Direct, porque ela já prometeu que a indústria não será a mesma depois dessa apresentação, tá? Eles dizem que todas as apresentações são chatas. E a deles vai ser diferente, vai ser no dia 11 de julho, às 4 da tarde, horário de Brasília. Vamos assistir? Tá aí, ó. Trackmania tem luz verde para a sua corrida. Trackmania vai sair de novo, tá? Um remaster de Trackmania, né? Trackmania Nations de 2006. Ele já vem com o jogo e muitos mapas que foram feitos pelos jogadores. E você vai poder jogar Trackmania no seu PC. Tá ok? É um jogo de PC. Perfect World, Ascensão do Fogo e Sombra. Essa aí é a nova atualização. Tá? É a 14ª expansão, na verdade, de Perfect World, a Ascensão do Fogo e Sombra, traz esses dois novos personagens AK, tá? Essa atiradora e esse paladino. Tá ok? Fiquem de olho. Para quem joga, né? Dex inicia pré-venda no Nintendo Switch. Aí, o jogo Dex vai sair, nós temos aqui o trailer dele. Vai a plataforma 2D com a temática Cyberpunk. Cyberpunk tá na moda, óbvio. Então fiquem de olho para vocês poderem jogar Dex no seu Switch. Etalk discute esporte eletrônico versus tradicionais. Etalk é um programa feito pela eBrains, tá? Vai estar aqui, tem o cartazinho tudo direitinho. Vai ser no dia. Oh, já foi. Quinta-feira, 2 de julho, às 17 horas. Foi ontem. Essa notícia já rolou. Então, se você não clicou no sininho, não viu na hora, mas deve estar no canal, deve estar gravado, então você pode ir lá assistir. HyperX versus Champion Reflective Collection. Chega no Brasil. É isso aí. Tá chegando no Brasil essa coleção de roupas aqui, tá? Da Reflective Collection, é a Reflective Collection, tá? Com a Champion Athletic Wear, que é a empresa que faz as roupas. Tá, então vai chegar uma coleção, vai ser mandada para o mundo todo e vão mandar aqui para o Brasil também. Fórmula 1 2020, todos os segredos revelados. Tá? Saiu um trailer com tudo que vai rolar no Fórmula 1 2020. Se você perdeu algum anterior, pode rodar esse que vai saber tudinho que vai rolar no jogo que tá chegando. Chega, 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 chega. Quando chega, quando chega, quando chega. Rapaz, quando é que chega? Cadê o jogo? Cadê o lançamento? Cadê? 10 de julho, semana que vem, tá chegando aí. 10? Não, na outra. Na outra semana. Inside Kingston, foi hoje. Tá? Mas não clicou no sininho, não viu a tempo, já perdeu. São 19, 17, já tá rolando. Mas você pode ver. Já rolou, era 18 horas. Mas você pode ver, porque tá gravado no canal da Kingston, tá? A webséries que fala aí sobre vários temas de negócios. E esse foi falando sobre startups. A Samsung The Frame TV, TV The Frame, né? O nome da TV, recebe novos quadros. Ela fez uma participação com um acordo com o Museu Thyssen da Espanha
E você pode tem vários quadros que agora fazem parte, são 38 obras de arte que você pode baixar para sua televisão e expor na sua The Frame, na sua TV The Frame da Samsung. Olha lá, você está em casa ali, aquela família sentada ali, se divertindo, olhando a televisão, tá, o quadro está lá, todo mundo acha que é um quadro, mas não é, é uma televisão. Tá? Aqui é outro exemplo, olha lá, tomando café, olhando para o seu quadro bonito, mas não é um quadro, é a sua televisão, porque não está passando notícia nenhuma, porque está desligada, está no modo stand-by e fica apresentando imagens. A Ubisoft anuncia seu Battle Royale Hyperscape. Me lembrou muito a movimentação vertical desse jogo, o Unreal Tournament, lá de 2004, se eu não estou enganado. Um jogaço muito divertido. Entendeu? Muito divertido eu era. E esse aqui tá parecendo que vai ser divertido também para quem curte Battle Royale, para quem curte esse tipo de jogo multiplayer. Não é a minha melhor área de atuação, mas eu vou dar uma chance para ele. Vai ser free to play, vai sair em PC, em Xbox e PS4, e em PC já está em teste lá fora. Sai agora em 25 de agosto. Se eu não estou enganado, não estou enganado, se eu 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 não estou enganado, é, vai ser lançado, mas aí eu perdi a data. Mas ele vai ser lançado em todas essas plataformas. Isso mesmo. O jogo está prestes a começar as fases de teste de PC. Isso. Ah, perdi. Perdi a data de lançamento. Mas vai ser lançado ainda esse ano. Tomara. Deus queira. Boa sorte, Ubisoft. A Liga NFA. Quarta temporada já vai começar. É isso aí, vai começar a quarta temporada. Vão ser 30 equipes disputando durante 3 meses Free Fire. Como você já sabe, a Liga, que é um dos campeonatos mais importantes do Brasil, começa na segunda-feira, tá? Mais informações vão chegar por aí. Eu espero que a gente possa colocar elas a tempo e que você leia a tempo, desde que você esteja clicado aqui, ó, no sininho, tá? Clica no sininho para você ver. Vai passar no YouTube, no Buia. Street Power Football, Celebre Freestyle. É isso aí, jogo de freestyle. Feito pela desenvolvedora independente francesa SFL Interactive, tá? E distribuído pela publicadora Maximum Games. Vai ter aqui esse cenário no Rio de Janeiro, ó, na favela, a galera lá jogando, tá? Essa aqui é a brasileira Raquel Benetti, que vai ser uma dos personagens que você vai poder usar no jogo, que é uma atleta de freestyle, tá? Famosíssima no mundo. PlayStation 4, Xbox One, Nintendo Switch e PC, esse sim que sai dia 25 de agosto. Eu, estúpido, tá totalmente louco. Eu não sei nem que dia sai o jogo da Ubisoft, tô confundindo tudo, tá? Velhice é uma merda. A HyperX patrocina o torneio Universitário Gamer, que chega no final esse fim de semana, tá? Esse fim de semana começa amanhã, no sábado, vai ter as semifinais e as quartas de final, oitavas, quartas de final, nem sei mais como é que é. Quartas de finais. Serão realizadas no sábado entre vários times e depois vai ter a semifinal e os quatro vencedores, obviamente os dois finais, a final vai ser disputada no dia 5, deve ser a final do terceiro lugar e a final do primeiro lugar. Vai ter a disputa no campeonato de League of Legends, de LoL. Essas foram as notícias, esse finalzinho de semana foi mais tranquilo, nós só tivemos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 notícias. Tá? Deu para falar mais um pouquinho delas, quanto menos notícia tem, dá para falar mais, mas quanto menos notícia tem, menos informado vocês ficam. Olha que tristeza, a gente precisa de mais notícia para ter informação, informação, informação. Cliquem no sininho, cliquem aqui embaixo, sigam, mandem beijo para mãe, liguem para mim. Não precisa ligar para mim, não. Mas façam tudo que vocês têm que saber que tem que fazer com essas coisas da internet. Eu vejo vocês na quarta-feira que vem, no Momento Nós Nerds, ou em qualquer momento aí durante a semana, em algum lugar. Ou, se vocês quiserem, agora a gente vai fazer live na Twitch. Tá? De segunda a quinta, após as 20 horas. Valeu? Fui!